quero falar de duas pessoas que ajudaram muito a minha vida, que me marcaram. A primeira é o Zé Malva, que na nossa época de embaixadores, uma época que marca a vida de todas as pessoas, todos que passaram por isso sabem como é. E eu me lembro uma vez da época das Olimpíadas, Zé Malva deve lembrar a dor de cabeça que era, e o quanto era difícil para arrumar o dinheiro, né? E todo ano nós fazíamos apelo e a igreja sempre nos ajudava. E isso é uma coisa que me marcou muito, pela força de vontade, pela vontade que o irmão Zé Mauro tinha. Ele nunca mediu esforços e sempre nos ajudou. Por isso eu quero agradecer. Agradecer ele, quero dizer que a sua vida sempre foi um exemplo na minha vida. Também outra pessoa que eu quero falar é do pastor, que há uns 8 anos atrás eu morava aqui na Vila Natal e eu mudei, mas ainda era muito novo, tinha meus 12 anos, 13. E quando eu mudei, ficava difícil a minha condução para vir para cá. E o pastor já carregava sua família, já andava com o carro cheio. E mesmo assim, ele arrumou mais uma vaga para mim e para o meu irmão. Então eu e o Josias enchíamos o seu carro. Quem é homem sabe o quanto é ruim andar com o carro cheio, não é? A gente sente quanto força o motor. Também é uma coisa que marcou muito a minha vida, porque um escritor que eu gosto muito, ele disse a seguinte frase, Augusto Cury: tudo que tem preço é barato. Só aquilo que não tem preço, isso realmente é caro. E quem isso não conseguir adquirir, sempre será um miserável, ainda que seja um milionário. E o pastor me mostrou isso, que ele não se apegou às coisas materiais, que eu nunca esqueço. E até hoje eu acredito que Deus não